nada. Falcão já fez 01, sai mais um videozinho pro canal. Se liga. Olha o barulhinho. Bom dia, boa tarde, boa noite. Dependendo da hora que você estiver vendo o vídeo aí. Furei a mangueirinha aqui, senhor. Ó. Tela de baixo do banco, senta aí em cima. Aqui. Galerinha, bora iniciar mais um videozinho, né? Já seja bem-vindo. Pra você que não é inscrito no canal, já se inscreve agora. Muita gente vendo nosso vídeo aí, mas não tá se inscrevendo no canal. Curte e compartilha com os amigos aí. A gente dá sequência no nosso canalzinho. Fechou, galera? Pois é, então é isso aí. Esse vídeo agora vocês vão ver aí. A carrada é mais um. Chuck Norris do Texas. Bruno Garcia. Galera, forma ali, né? Primeira coisa, não levou ali pra encher os tanques do caminhão. Nós damos uma meia sola, né? Tava tudo sujo. Lavamos aí a gabine, as rodeiras para a lama. Pra mais tarde nós seguir sequência de viagem. Ele foi ali buscar uns pneus também. Colocar na outra carreira dele, levar lá para Aranguai. Vai carregar lá pra baixo. Aí a gente vai junto. Fechou? Então acompanha o videozinho que vai dar massa. É os guri. Vamos atender os pedidos da garotada aí, ó. Carradinha mais o Bruno. Aí, rapaziada, ó. Hã? Onde que eu encostei? Nunca conhecer. Como é que chamava ele? Podrão? Esse é o Fedoso da Encuxa. Porque ele era todo lascado. Aí um cara uma vez falou, ah, ele com aquele 112 velho podre lá se achando, aí ficou 112 velho podre. Pegou o nome, apelido carinhoso. Olha aí, ferramenta. E não dá pra ser caçambeiro não, hein? Não, se não tomar banho aí, não tem condição. Tá doido, hein? Trocou o painel. Painelzinho satelital, o pessoal fala, hein? Aquele esse fio ali é do rádio, botei no outro caminhão. É, velho. Vou comprar rádio pros caminhão todo, velho, novo meu, você tá doido. Só de rádio você tá na casa. Eu tenho um monte de rádio. É, esse aqui é a caixa, quantas marchas? Esse é 10, Bocão. Eu sou louco pra botar um 6 nele, mas como eu não andei mais, aí eu deixei assim, mas esse... Não, mas tem, de vez em quando tem que passar mais marcha também, tá andando só de afagazão. Acostumado com os automáticos. E esse aqui, o volante dele é reduzido, viu? E eu, sabe, vou te contar um trem que eu fiz. Eu ganhei um volante assim desse aí, de um seguidor. É, tá guardado lá. Eu andando no scanner só aqui, ó. Ampsa, ampsa. Aí lá vai eu, né? Vou lá e rasta a mané do FH. Aqui, aqui, ó. É um freio. Saí da scanner, entrei no FH. Fiz a cagada dessa. Aí. Olha, que pintura, hein, velho? Legalzinha, a marcação. Não é um top, mas é... Ah. Aqui rola sentimento, meu. Ah, aqui é o primeiro, né? Aqui os FH vai embora com o decorrer do tempo, vai trocar esse a frota. Esse aqui é o seu patinete? Esse é o meu patinete. Esse é o caso do sério. Esse aqui não morre comigo. Agora aqui mexe com o meu psicológico aí. Azul calcinha. Só que aqui a configuração dele aqui jogou sujo com nós, né? Não tem como eu passar pra chamar ele na seta não, galera. Aí. V8ão. E enxuta, hein, velho? Porque a maioria dos motores que você vê aí, motor até mexido, o pessoal mexe, você vai olhar, 30... É que isso aqui tá tudo novinho, né? Aqui é água mesmo que para, é. Aí fica assim, né? Mas é... Como eu fiz tudo, ficou bem feito. O meu eu mandei cromar algumas peças. Não muito, porque tem uns pessoal que vai lá, parece que pintou um motor de... Demais. Eu mandei cromar, na verdade, o jogo que vai nesse caminhão tá lá no Eduardo faz 2 anos e eu não fui lá mais pra montar e ficou esse... Do Alto Operações? É. É, o meu foi feito lá. Em Pouso Redondo, sim? Isso. É, a gente não vai ganhar. Aí, só de você olhar no chão aí, não tem. É. Não tem a marca de Chevette no chão, não. Aí. Ferramenta do homem, aí. Respeita, que tem que respeitar, ó. Chuck Norris. As carretinhas todas duas é da mesma altura? É a mesma altura, só que essa daí é 35, aquela lá é 41. Só que aquela lá é fina, né? Ah. Essa aqui você nem chegou a trabalhar, né, direito, não? Não, andou bem pouco, fiz poucas viagens. Mas esse aqui eu cuido igual, nossa. Alisa mais com a mulher. Essa aqui eu cuido. Caramba, deixa eu mostrar pra dentro pra vocês aqui, ó. Aí. Esse quebra-sol roxo foi uma briga na época pra achar. Eu achei um, só porque é famoso, às vezes a pessoa manda mensagem pra gente e não vê. Sim. Só porque também isso aí hoje tá valendo é ouro. Você pensa aí, que vem com ar-condicionado, vidro elétrico. É. Eu comprei um 113, aquele vou ver aqui, pra você ter ideia. Aquele branco? Branco. Você até... O que eu mais gosto nele é essa placa também, que foi difícil achar. Essa placa. É mesmo? E quando você comprou ele veio 100? É, não tinha. Essa e essa aqui também era tudo quebrado. Daí, pra achar essa plaquinha e aquela ali foi meio difícil. Isso aqui foi meu amigo... Chuck Norris. É, o Chuck Norris. Todo mundo é Chuck Norris. Ele que me deu, o Deluca. Deluca que achou pra mim e me deu de presente essa. Aí, ó. É, o legal é isso também, né? As pessoas ajudam a gente nos projetos e tal. Se o cara sabe que você tá procurando, né? Aí o cara
Ô, Bruno, chuta qual valor que o pessoal me pediu num quebra-sol desse aí, só porque era novo. Tava na caixa. Só porque aí ele vem meio preto, né? É, depois. Depois que ele vai queimando, o pessoal não sabe. Uns 8 mil, 5 mil? 8 mil real. É, 8 mil e eu não peguei, e ele foi lá e vendeu por 10. 10 mil reais, é porque dividiu no cartão, 10 mil reais só no quebra-sol. Quando eu tava indo atrás era 5 mil, mais ou menos, 5,5. O mais certo era você achar alguém que tinha, tipo assim, um senhorzão que tem e não pra ele não muda. Dá um novo pra ele, fala assim. Seu tá feio ali, tiozão. É, daí. É isso aí então, galera. Eu quero ver esse caminhão aí na pista. Intima o cara aí, ó, pra ele botar pra rodar. É, ele vai dar certo, né? Ele tá sem bateria, Dois cara preta. É. É um somzinho básico, duas. Uma corneta e um Twitter, só pra fazer um. Barulho. Top aí. Top line, maleiro em cima. Originalzinho. Chama. Esse é o meu xodózão. É, por incrível que pareça, quando eu falo, o pessoal até não gosta. Aqui é esse de... aqui acaba sendo mais meu xodó do que o outro. É? Por quê? Porque esse aqui foi mais difícil achar, fazer. Aqui lá você encontra bastante, né? Vai, veio peça até de Beverly Hills pra colocar nele. A NASA mandou umas peças que faltavam. Aqui, esse aqui eu não tinha reparado, não. É, a gente mandou forrar porque o original tava muito feio. Aí o mais parecido que a gente achou foi fazer assim. Mas ficou legal, fiquei, ficou legal. Ficou diferente. Ficou muito fora do painel. Tipo um camurça. Assim. É. Top. Isso aí então, galera. Vou gravando vocês aqui, apesar de vocês conhecerem o canal do homem aí, mas... Um videozinho diferente, né? Claro, visto por outras câmeras, por outra lente. E o estoque do Pretinho tá aí, a comanda brasa inteira aí, ó. Pretinho e shampoo. Tá? Depois nós vamos levar um quarto pra você usar. Isso aí, ó. Pneu, truque. Olha lá a capa do Pretinho. Nem parece que é ele. Isso aí então, rapaziada. Gravamos vocês aí, ó. Tamo junto. Aí, rapaziada, Bocão iniciando mais um videozinho pro canal. E já é pedrada, viu, galera? Então, já chega dando like, curtindo, compartilhando. Foi dada a largada aí, juntamente Bruno, Gracia. Olha aí, ó. Chama. Olha os guri, ó. Galera, eu comecei o vídeo pra filmar essa joia aqui na frente, aqui pra vocês verem aí. Tô subindo 100 por hora. Vai dar taca, vai dar taca. Vai, bombada. Olha aí, subindo de 100 por hora e o Chuck Norris subindo aí, ó. Olha aí. Ah, o Azul vai carregar aqui, ó. Olha aí, nós tava descendo ali de 120, galera, ia vindo atrás, empurrando. Ah, pois. Aí descendo ali de 120, o homem empurrando. Falei, ô meu Deus, dando seta. Chama. Ia dar um vídeo massa, hein, senhor. Ai, ai. Lá na região ali do BH tem um daquele ali bochechudo ali, ó. Com tudo 1634. Os caras filmou ele um dia no digital. É. 170 e poucos por hora. É os guri. Bora aí, vai começar um videozinho no canal dele. Ai, rapaziada. Tamo subindo serra aí, ó. Viajadinha massa, sabe? Ai, ai, ai. Pensa num caminhãozão top, velho. Tô apaixonado. E lembrando, galera, o link já tá na descrição do vídeo. É, galera que acompanha o Instagram também vai ver. Ainda não sei se vou ter soltado a carreta ainda não tá pronta. Mas se tiver, se entrar nesse link aqui. Você já entra nesse link aqui. For lá no site e tiver com a carreta, então você já vai saber qual carreta que é. E outra, galera. Fora a carreta, vai vir prêmio pra segundo e terceiro lugar. Vai vir prêmio top. Pra segundo lugar, vai vir um carro. Além de eu colocar um carro em cima, como eu já tô dando um prêmio muito top, que é a UFH com a carreta, já engatado pro cara já sair trabalhando. O caminhão que era da Terra Bocão mesmo aí, ó. FH 440, que o povo é apaixonado com eles. O último, 2011. O mais completo que tem. Painel zero, tudo zero, gente.
painel madeirado aí, ó. Instalei sonzeira, rádio PX, geladeira. Inclusive a geladeira, galera, olha aqui. As Heineken aí, ó. Chocolate. Fechou, turma? E lembrando, só ganha quem participa. Um real e pouquinho na maior promoção. Você é doido, cavalo entorta demais nas curvas. Também bobão. Vamos botar com a carreta ali atrás. Pensa num caminhãozão top. Olha aí. E galera, até postei ontem. Esse caminhão aqui, ó, ele é longo. Tem uns caminhão que é 80, 85, 75 no verde. Olha esse aqui. Cento e pouquinho no verde. Olha lá. No verdinho lá. Olha lá. Olha os gore. Aí, rapaziada. Olha o caminhãozinho da autoescola, tá cagado. Foi um fio. Faz com o caminhãozinho da autoescola, vai cagada. Bora, estamos fazendo um desvio aqui. Cruzou a pista ali e o golzinho cruzou junto com ele. Ele parou. Ele passou pra lá na pista e parou o golzinho, ficou com a traseira na pista ali, veio o caminhão daqui. Meu, que cagada. Tá fazendo um desvio aqui pra chegar em Curitiba, porque diz que o anel ali tá... Roda o anel lá, tá travado. Vamos se jogar. Curitiba ali, topar com os amigos, né? Acho que vocês já vão ver no próximo videozinho. Vou gravar mais vídeos aí, que o pessoal tá sempre me pedindo aí, tá meio parado o canal aí, início do ano, o pessoal ficou no meu pé, quer ver minha vida. E galera, pensa numa ferramenta, eu te disse, caminhãozão, viu? Você é doido. Tô apaixonado com essa nave. Esse caminhão, como eu falei pra vocês, ele tá 100 no verdinho, o caminhão é longo, bom demais. Tem uns que é 75, 80 ali no verdinho ali, 85. Aí judia na viagem. O peão tem que ficar andando devagarzinho direto. Freio motor 3 estágio, brabo, com borra bem mais brabo que do caminhão do cowboy. Da Lacraia. Fazendo uma média de 4 km por litro, mais econômico que a Dodge Ram. E minha copa reduzida da Dodge Ram, lembra? O cara do Vercão tá se jogando, mano. Bora, Bill! Os guris tá com... Esse carrão do Bruno é bonito, você é doido. Mas o carro é bonito, eu falo mesmo. Ferramenta doida, eu te disse. Carro de playboy. É os guri. Bota Chuck Norris. Essa é a frase. A frase certa é essa. Bota Chuck Norris. Vai aí, ela.
se jogar, né? Do jeito que nós gosta. Fechou, tropinha? Vamos passar pro próximo vídeo aí, então. Topar com o pego horário ali, a galerinha ali. Vou gravar pra vocês. Pegar os produtos que eu trouxe aí já. O Fast Truck, dia 4, dia 5 de maio. Lembrando aí mais uma vez aí, convidar todos vocês. Vamos ver aí qual caminhão vai trazer. O pessoal quer que traz a patinete. Então vamos ver se a gente traz a patinete aí no evento aí de Mandirituba, dia 4, dia 5 de maio. Fast Truck. Passando pra convidar todos vocês. Pessoal, às vezes tem caminhoneiro, às vezes fica sentindo não ir no... Às vezes o patrão não libera o caminhão ou não consegue vir com o caminhão e tal. Vem de cá, galera. Vem de Uber, vem de ônibus, vem de avião. Vem de qualquer jeito aí, só pra prestigiar o evento com a gente aí. Tirar aquele selfie aí, topar a galera, reunir e fazer um evento mais top do Brasil. Fechou, turma? Tá isso aí. Dia 4, dia 5 de maio. Convidado aí pro Fast Truck. A paz do céu, pessoal. Cada um que viu o videozinho, não deixa de dar seu like, curtir e compartilhar, que vocês vão ver muitos vídeos aí. Vou gravar mais vídeos pra vocês durante a noitada agora na 101. Bocão de FM juntamente Bruno Garcia. Bordorado, é o guri. Eita, estrada doida. Até o próximo vídeo. Fui.